Fala, galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente sorte online. E galera, a pedido aí do inscrito, Timão 6x1, ele pediu para falar sobre a Lota Super. Então vamos lá, galera, já tô aqui, ó, com a sorte online aberta. Eu estou usando o site. Aí nessa aba aqui, ó, na tela principal, vocês vão encontrar aqui, ó, bolões. Faça seu jogo. Tá aqui, ó, Loto Super. É aqui o Timão 6x1 tá querendo saber. E tem mais aqui, ó, Loto Cap. Aí aposta como funciona. Isso aqui são modalidades, viu, galera? Eu vou falar aqui sobre o Loto Super, já que ele tá querendo saber. Vamos clicar aqui. A Loto Super é uma assinatura mensal de jogos. Em vez de você ficar fazendo jogo diário ou aí intermitente, você faz uma assinatura aqui, ó, e os seus jogos são realizados automaticamente todo mês. Todos os dias, perdão. Entendeu? Durante o mês todo. É uma forma mais fácil de estar apostando. Simples, né? E econômica também. Esse Loto Super aqui, ele bem antes, um tempo atrás, ele tinha, mas era grupos. Aí tinha o ouro, o prata, o bronze. Ele voltou diferenciado, mas traz a mesma ideia. Se vocês quiserem saber, só tá vendo todos esses tops aqui, ó. Não é difícil, tá bem explicadinho. E quem deseja jogar é só escolher a melhor maneira que ele quer. Tem todos os valores, tem a loteria que ele deseja. A exemplo tem aqui, ó. Tem o ouro, o Mix Loteria Exclusiva da Loto Fácil, R$ 99 por mês. Então você vai pagar todo mês R$ 99 e vai acumular. Aqui ele já fala, galera, a quantidade de jogos e apostas que você vai participar, tá? Aqui, ó, 40, no mês todo, ó, 45 jogos. Até 1.098 aposta, é aposta pra caramba. E tem 24 vezes mais chance de ganhar, tá? Quando ele coloca as 24 vezes mais chance de ganhar, é ganhar o prêmio máximo, tá? Não é só ganhar qualquer prêmio, não. Não é só o mínimo, não. É o máximo que tá incluído. Não é garantir que você vai ganhar, mas a chance, você tem 24 vezes mais chance do que uma pessoa jogando normal. E aqui nós temos Quina, Mega Sena e outras loterias aqui. Você escolhe a que você quer e faz sua assinatura. Você vai ser assinante aqui da Loto Super. Uma diferença desse Loto Super quando ele tinha lá o clube de jogos é porque aqui praticamente você vai apostar em uma loteria só, tá? E o outro lá, praticamente, você fazia uma assinatura e era todos os jogos. Para quem lembra aí, antigamente como que era. Não tem muito segredo, é só escolher, pagar, assinar e esperar o resultado. O resultado vai ser a mesma coisa, vai ser automático e ele te dá notificação em todos a. O sorteio, né? Todos os resultados do sorteio ele te dá notificação se você ganhou ou não. E é só ir seguindo, já vem diretamente para a carta do seu e-mail cadastrado, ou você pode estar abrindo aqui no site ou no aplicativo e estar acompanhando também. É super seguro, fácil de jogar e não tem aquela preocupação de estar entrando aqui e de estar escolhendo. Aqui o sistema já escolhe o. Todas as apostas para você. Deixa eu fazer uma simulação aqui rápida. Exemplo, eu vou jogar muito na Loto Fácil. Mas eu vou colocar esse aqui, o Mega Sena, 25 por mês. Aí você clica no que eu quero este. Isso é uma simulação, viu, galera? Aqui ele vai te dar o seu plano aqui, ó, Mega Sena, o plano é bronze. Aí, veja a vantagem do plano Mega Sena Bronze. Tá aqui, ó, 10 dezenas garantindo no mínimo 4 acertos.
São 50 participantes e até 9 sorteios, até 180 apostas. Quer dizer, durante o mês dá 9 sorteios, porque é um sorteio por semana, se não me engano. E até 180 apostas. Aonde na loteria convencional você consegue fazer 180 apostas na Mega Sena por R$ 25 no mês. É impossível. E ter 20 vezes mais chance de ganhar do que as apostas normais. Aqui você vai clicar em comprar. Ele aqui explica aqui embaixo. Ó. Se tiver dúvida como funciona, é só você ir clicando nesses itens aqui e vai sabendo. Aí, não tem segredo, só ler, tá? Só acompanhar. Aí, se você clicar aqui em comprar, vai te pedir aí o e-mail e a senha do seu cadastro. Você vai entrar de novo e beleza, e efetivar a compra, tá? Eu não vou entrar, que eu não vou fazer a compra. É só isso aí. E aí, galera, mas sabe que toda vez que eu faço o vídeo, aqui eu faço uma aposta. Então, eu vou voltar lá nas apostas. O vídeo não ficar longo e fazer uma aposta aqui rapidinho, tá? E se alguém que tiver um palpite de jogo, pode deixar aí nos comentários. Corre aí nos comentários e deixa um palpite de jogos para eu poder fazer aqui no próximo vídeo. E galera, o pessoal também aí estão me pedindo para eu fazer uma Mega Sena, porque eu faço muito loto fácil, tá? Então vamos lá, a pedida aí dos inscritos. Os inscritos pediu para mim uma ordem. E como tá pagando 90 milhões, eu acho que é uma boa fazer um jogo desse aqui também, tá? É, só que rapidinho, galera. Já pode ver que o Sorte Online já tá fazendo o Mega Sena da Virada, tá? Já tá disponível aqui, ó. 300 milhões de reais. Quem quiser já fazer os jogos, eu deixo para fazer quase já no mês mesmo de dezembro. Mas já está disponível aqui para a galera. Pois é, galera. Vai dando like. Se inscreva no canal se for inscrito. Ativa o sininho para notificações. Para não perder mais nenhum vídeo. Eu vou fazer vários vídeos aqui do Sorte Online, tá? Eu estou fazendo de acordo aí com o pedido dos inscritos. Hoje foi o pedido aí do inscrito Timão 6x1. Que ele pediu falar sobre a Loto Super. Tá? Quem tiver dúvida, pode deixar os comentários, compartilha esse vídeo, tá? E ativa o sininho aí para não perder mais vídeos como esse. Deixa aí o que vocês querem que eu jogue. Então vamos lá, para não demorar muito aqui o vídeo. É, já estou aqui, bolões, Mega Sena. E agora vou escolher um aqui rapidinho, viu, galera? Vou descer. Aqui todo mundo já tá ligado como que funciona. Eu vou escolher um baratinho, tá? O sorteio já é hoje, tá, galera? Tô fazendo esse jogo aqui, o sorteio é hoje. Ó, rapidinho. A galera tá perguntando aí se for pagar por boleto. Galera, nesse caso aqui, se eu fosse pagar com boleto, não teria a chance de eu estar participando desse jogo de hoje, tá? Que boleto levador já teria para poder ser compensado. Então, eu só ia participar do próximo concurso, que é na semana que vem. Como eu vou pagar com cartão de crédito, ele é aprovado na hora. Então, eu consigo participar desse jogo aqui ainda, desse sorteio aqui ainda de hoje, tá? Então, eu vou escolher esse jogo aqui mesmo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu vou escolher esse jogo aqui mesmo, comprar. Vai ser na sorte, não vou escolher. Vai ser qualquer um mesmo. Mas eu vou efetivar a compra. Já foi lá pro carrinho. Deixa eu fechar aqui. Vou finalizar o pagamento. Pronto, finalizado, tá aqui, ó. Obrigado por comprar no Sorte Online. Compra aprovado com sucesso. Beleza, já tô participando. E é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui nesse vídeo. Compartilhe, comente, deixe seu like, se inscreva no canal se não for inscrito. Ative o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu espero vocês.
no próximo vídeo. Um abraço a todos e fui!